Não tem save, não. Ai, desbocado ainda. Nossa! Nossa, gordo! Puta, que isso, cara? Porra, tô dieta, cara. Pô, quero saber lá. Xuxa, deixa eu falar. Ah, cara, não, tô sem confiança. Tô sem confiança. Me abalou, porra! Bomb. Vai de ult. Ah! Pô, tava tão bem no round, professor. Você me desestabilizou aí, cara. A vida tá sentindo, velho. Puta que pariu, velho. 10 de vida, Midas, velho. Ele tá aqui, tá? Nossa, mas... Subscribe.